No Mineirão, Caio bate falta, Gotardo toca de cabeça, Marcelo manda na trave, mas ele marca no rebote. Cruzeiro 1 a 0. Cruzamento de Erivelton, Cleison mata no peito, a zaga bobeia e Marcelo não perdoa. 2 a 0. O Bahia diminui, Camando caia de cabeça. 2 a 1. Erivelton arranca no meio de campo, vai levando. Entra na área e solta a bomba. Cruzeiro 3, Bahia 1. Em Salvador.